O Leão fez um golaço com o Marinho de fora da área. Tiro 2 e mandou pro fundo das redes. Logo o Bahia empatou, mas logo na sequência, quando eu tava editando esse vídeo, o Marinho fez o segundo, outro golaço. Mas confira o primeiro, que foi uma pintura, um dos gols mais bonitos aí de Fortaleza do ano. Confira. Créditos ao Sport TV. E agora mais forte, mais objetivo. Não tem nada contra o controle do jogo com a posse de bola, mas você tem que ter objetividade. Como o Marinho, que vem pra dentro do marcador, limpou. Olha a bomba! Olha a bomba! O Minimício! O Minimício voltou! Recebe pela direita, vai pra dentro do marcador, se livrou de dois e pimba! Lá na gaveta, Minimício aleatório, o cara é fera demais, Marinho de canhota, bota no gol! Um para o Lion! Zero Bahia de novo pra você, canhotinha! Afiada do Marinho, fala comigo, Marinho. Ok, câmbio, assina, Marinho. Assina que o gol é seu! Fortaleza 1-0! Pra galera do Leão, Ramon, o cara quando acerta essa canhota é brincadeira. Exatamente, Dandan, que golaço, né? A primeira passou perto, a segunda subiu, mas a terceira que ele pegou em condições de um para um, em velocidade, no estilo Marinho, ele acerta um chutaço, uma chapada. Que golaço de um Fortaleza que produzia e jogava muito melhor que o Bahia. Lédio Carmona! É isso, ele tá jogando muito bem, o Marinho, um dos melhores jogos dele com a camisa do Fortaleza. Um grande primeiro tempo, terceira finalização, objetivo, jogando na direção do gol o tempo inteiro, com coragem, com protagonismo, indo para cima, mano a mano contra o adversário, tá dando um trabalho danado ao Luciano Juba. E fez um golaço, lembrando o Marinho do Santos, né? Lembrando o Marinho do Vitória, que brilhou no Vitória, brilhou no Santos. Foi eleito melhor jogador da América do Sul naquele ano que o Santos jogou muito forte na Libertadores. É esse é o Marinho.